el fuego que arde tu piel. Soy el agua que mata tu sed. El castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal. Tú el aire que respiro yo, y la luz de la luna, el mar, la garganta que ansió mojar y temo ahogar de amor. ¿Cuáles deseos me vas a dar? Oh, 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 dices tú, mi tesoro, basta con mirarlo, tuyo será, y tuyo será. Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo, la luz de la luna, el mar, la garganta que ansió mojar, que temo ahogar de amor. ¿Cuáles deseos me vas a dar? Oh, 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 dices tú, mi tesoro, vas a con mirarlo. Tuyo, tuyo será, y tuyo será. E aí, clã? Espero que tenham gostado da música. Vem até de penteado novo. É, pra verdade, a música. Essa música foi especialmente pra Nayli Cristina. Exatamente. Nossa inscrita aí, comenta vários videozinhos. Ela pediu a música. Olha, pede outra aí que nós toca, não tem problema. Não. É. Então é isso aí. Se você quer alguma música aí, deixa. Aí, quem sabe a gente toca. Deixa onde? Nos comentários. Ah, tá. E quem sabe a gente toca. Pra vocês. Claro. Que nem pra curta, ela. Compartilha, mostra pro seu amigo. Se não gostou, você manda pro seu amigo. Mostra pro sua mamãe, pro seu papai. Se inscreve no canal. Tem a página do Facebook. E do Instagram, pra vocês Instagram, saberem sempre claramente. Tudo que a gente faz na nossa vida. Mentira, pra vocês saberem quando a gente posta vídeo. E tem vários vídeos de música que a gente toca aí. Às vezes você pede, a gente já teve caso de nego pedir. Já tem música no canal, então dá uma olhadinha lá antes de pedir a música. Exatamente. E é isso aí. Até a próxima. É por nóis. Hoje é só, pessoal. É nóis, é nóis, é nóis, é nóis. Falou! Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy la espada que guarda.